Ora, eu conheci o doutor numa das vezes em que toquei aqui com o André Rosinha e com o Marcelo Araújo e vimo-lo aqui na audiência, já no Novo Bote, estamos a falar de 2012, 2013, e no intervalo do set recebemos o doutor no nosso camarim e nós ouvimos com toda a atenção e com todo o respeito as suas palavras do que ele tinha achado do nosso set, e foi um privilégio enorme poder falar e receber informação em primeira mão do doutor, sempre de uma simpatia e de uma classe que faz parte da pessoa que ele é, e foi um momento que me deu muita inspiração e muita vontade para continuar a trabalhar, depois de ter o aval de alguém que eu respeito tanto. Foi um daqueles momentos que eu guardo com muito carinho e que foi muito importante para a continuação na aprendizagem. O Dr. Barros Veloso transmite no seu tocar exatamente o que transmite quando temos uma interação com ele. Eu acho que a elegância, a classe e a simpatia são adjetivos que assentam que nem uma luva. E quando ele toca, estamos a falar de um pianista que sabe as soluções e sabe a história muito bem, na primeira mão, dos discos, de uma tradição oral que para a minha geração, e especialmente para mim, é bastante importante ter esse contacto e essa influência e essa luz que nos aponta para a solução. E foi sempre importante ver o doutor na Jam, falar com ele sobre temas, sobre curiosidades, sobre a história dos temas, sobre as letras. E é exatamente isso que eu sinto, sempre que ele mete as mãos no piano, há soluções que eu tento trazê-las para o meu instrumento. E eu acho que exatamente a sua simpatia para com todas as gerações e a sua classe com que se pauta na sua vida transmite-se na música e naquilo que passa aos outros. O doutor aparece no meio como uma das vozes guia para a geração de músicos mais velhos do que eu, mais novos, ou seja, para todos os músicos que ouviram o doutor e que ouvem o doutor a tocar. Aparece-nos como uma referência de alguém que sabe a tradição e que sabe bastante bem a tradição, que conhece exatamente a história, as letras, os standards, e que percebe como é que funciona a dinâmica em cima do palco, com músicos com diferentes aptidões, diferentes maneiras, aliás, no meu caso, com diferentes instrumentos, e uma pessoa que tem, porque tem várias escolhas, tem a liberdade de se pronunciar como quer, quando quer e com quem quer.
Deixo aqui o meu abraço ao Dr. Vasco Veloso e com a vontade que nos cruzemos muitas mais vezes e que continue sempre sendo essa palavra amiga e de incentivo e de guia que tem sido para todos nós. Muito obrigado.